esperaram. Pedimos desculpa por este atraso, mas o trânsito em Lisboa, por vezes, cria estas condicionantes. Bem-vindos a esta sessão do Seminário Internacional de Estudos Globais. Damos as boas-vindas e ficamos honrados com a presença do Sr. Professor Nuno Serviano Teixeira, que amavelmente aceitou tirar um pouco do seu tempo para partilhar o seu saber, o seu conhecimento e a sua reflexão sobre um tema tão momentoso que é a questão da guerra na Ucrânia. Professor Nuno Serviano Teixeira, que os Seminários Internacionais de Estudos Globais vamos fazer uma conferência sobre o problema que todos vivemos e afeta o mundo globalmente, que é a guerra na Ucrânia. E, portanto, é com muito honra que o recebemos cá, damos as boas-vindas. E o professor Nuno Serviano Teixeira, que é um grande especialista, um dos nossos maiores especialistas nas relações internacionais e que une saber académico e experiência prática, vida, funções públicas também a seguir nesta área. Portanto, damos as boas-vindas em nome do nosso Centro de Estudos Globais e dou de imediato a palavra ao Sr. Professor João Relvão Caetano para apresentar o Sr. Professor. Muito boa tarde. Eu saúdo, antes de mais, o Sr. Professor Nuno Serviano Teixeira pelo facto de estar hoje aqui presente. Também o Professor Pedro Mendes, que fará um comentário crítico. Saúdo todos os presentes, pessoas em diversos lugares do mundo, muitos de vós que eu conheço, nossos estudantes de doutoramento. E, de facto, o professor Nuno Severino Teixeira vem falar sobre um tema absolutamente atual. O título é qualquer coisa como a guerra na Ucrânia, a arquitetura de segurança europeia e a ordem internacional. E, de facto, se há pessoa que nós gostaríamos de ter e que desejamos muito ter aqui, também para falar sobre este assunto, era o professor Severino Teixeira. Eu ainda ontem falava com uma discípula sua, membro do IPRI, e que, enfim, me dizia, infelizmente não vou poder estar presente nem assistir porque estarei noutra sessão, mas saber a influência que tem hoje no meio português, não apenas no campo científico, que de facto é notável. Posso arriscar a dizer, sem margem para dúvidas, que ninguém falará de forma mais qualificada no país sobre este conflito e sobre as relações internacionais em geral, mas também depois por toda a experiência moralmente política que alia no seu currículo, que de facto o distingue de muitos outros. E de facto, temos a possibilidade hoje, e agora dirigindo-me ao público que tão interessadamente acompanha e que espera por esta conferência, tê-lo hoje aqui, digamos que é uma conferência esperada. Muito esperada, muito desejada, e por isso mesmo eu não vou demorar mais, porque toda a gente o conhece, e passo-lhe de imediato a palavra. Sr. Professor, a palavra é sua. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Professor. Eu quero agradecer à Universidade Aberta e ao Centro de Estudos Globais este convite, que muito me honra, também partilhar esta mesa com o Professor Pedro Mendes, e dizer que é com muito gosto, com muito prazer que partilho estas reflexões convosco. Dado que estamos em meio académico e está muito calor, eu vou pedir desculpa pela minha informalidade, se me deram licença que eu tiro o casaco. Eu agradeço-vos. E então... E vou então começar por fazer alguns comentários que depois certamente o professor... Agora é que é só ligar. Então é melhor começar de princípio. Sim, peço desculpa. Renovo os meus agradecimentos à Universidade Aberta, ao Centro de Estudos Globais, por este convite, que muito me honra. Digo também que é para mim um grande prazer estar aqui hoje convosco, partilhar esta mesa também com o professor Pedro Mendes,
E, assim sendo, eu iria fazer algumas considerações sobre o tema e depois aguardo a crítica de Pedro para podermos ter um bom diálogo. Não é fácil falar com alguma independência e com algum distanciamento quando nós estamos dentro dos problemas. Em todo caso, eu, fazendo desde já este reparo, digamos assim, procurarei ser relativamente isento naquilo que vou dizer, sem, obviamente, poder prescindir daquela que é a minha opinião sobre a situação. E vou começar por uma observação que foi feita pelo Secretário-Geral das Nações Unidas, a engenheiro António Guterres, na sua visita à Rússia, em que ele disse: há tropas russas na Ucrânia e não há tropas ucranianas na Rússia. Ou seja, há aqui um país invasor e há um país invadido. Há um país agressor e há um país agredido. Isto é, digamos, matéria de facto, não é matéria de interpretação. Agora, sobre este facto, há, obviamente, diferentes interpretações e aquilo que procurarei fazer é explicitar quais são os pressupostos a partir dos quais eu interpreto esta situação. E, na minha maneira de ver, podemos fazer uma leitura desta guerra ou do seu significado, se quiserem, isto já é matéria de interpretação, a partir de dois princípios diferentes. Um é um princípio de relações internacionais. Outro é um princípio de natureza essencialmente política. No ponto de vista das relações internacionais, nós podemos compreender este conflito a partir do confronto entre aquilo que é o princípio imperial nas relações internacionais e que, no fundo, é um princípio que postula que as grandes potências têm direito a ter uma esfera de influência na qual elas, basicamente, enfim, controlam e têm, ou exercem, se quiserem, um controle sobre as outras potências nessa área geográfica que é considerada sua área de influência, e nessa área as outras potências não têm mais do que uma soberania limitada, tendo que se, digamos, submeter àqueles que são as grandes linhas de orientação do ponto de vista internacional da grande potência. Uma coisa que já vem desde o século XIX, que já foi aplicada no período no direito colonial e que se estende, digamos, até aos dias de hoje. Portanto, há, por um lado, este princípio imperial que postula o direito das grandes potências de definirem esferas de influência e de exercerem nessas esferas de influência tutela sobre outros países, e há, por oposição, um princípio democrático que é o de que as nações têm o direito a escolher livremente o seu destino e que, no fundo, é aquilo a que a Carta das Nações Unidas traduz como o princípio dos povos a disporem de si próprios. Ora bem, este é o primeiro princípio, ou o primeiro confronto de princípios a partir do qual eu acho que nós podemos ter uma leitura deste conflito. A Ucrânia quer escolher o seu destino, quer ter o direito a escolher democraticamente a sua via, aparentemente de aproximação à Europa e de aproximação a um regime democrático, imperfeito, com muitas dificuldades, com muitos obstáculos, mas parece ser esse o destino que quer escolher, a Europa e a democracia. E, por outro lado, a Federação Russa
que entende que tem o direito de manter nessa sua esfera de influência soberania sobre o destino da Ucrânia e, portanto, o direito a mantê-la na sua órbita em termos internacionais e na sua órbita em termos políticos. Ou seja, não deixar que se aproxime da Europa, não deixar que se aproxime da democracia, que fique na órbita da Federação Russa e na órbita de um regime autoritário. No fundo, é o modelo que a Federação Russa usa para a Bielorrússia. Segundo princípio, não tanto um princípio de relações internacionais, mas um princípio de natureza política ou ideológica, mas que está ligado a este, como acabámos de ver, que é, de um lado, um princípio da democracia, do outro lado, um princípio de autoritarismo. Ora bem, a partir da leitura destes dois, do confronto destes dois princípios, eu iria fazer aqui, talvez, três considerações, sempre muito provisórias, porque estamos no meio das coisas, sempre muito provisórias, sobre a guerra da Ucrânia e sobre os seus impactos. O primeiro, sobre as origens. O segundo, sobre, enfim, o seu desenvolvimento, aquilo que é o ponto de situação neste momento, para usar a expressão que os militares costumam usar, a conduta da guerra, e depois, finalmente, o que é que nós podemos entrever sobre o fim desta guerra, como é que ela poderá acabar. Em primeiro lugar, então, a questão das origens. Normalmente, as primeiras narrativas sobre as origens da guerra são sempre as narrativas forjadas pelo agressor de forma a legitimar a sua ação. Acontece praticamente em todas as guerras e aqui também não há uma exceção. A narrativa que lhe tem legitimado do ponto de vista do presidente Putin é a sua, para usar a expressão que ele usou, entre aspas, a ação militar especial, é baseada em dois princípios. O primeiro é a teoria da humilhação da Rússia no pós-Guerra Fria. O segundo é a inexistência de uma verdadeira nação ucraniana e que, portanto, em que, portanto, a Ucrânia não é mais do que uma parte da nação russa. Vamos ver cada uma dessas duas narrativas. Houve ou não houve uma humilhação da Rússia no final da Guerra Fria? Nós podemos, nós temos termos de comparação. Ou seja, nós temos um modelo, se quisermos, um modelo histórico daquilo que é a humilhação de um país derrotado no final da guerra. E eu diria que talvez aquele que é mais expressivo, mais claro, é a posição da Alemanha no final da Primeira Guerra, depois do Tratado de Versalhes. O que é que aconteceu à Alemanha, depois do Tratado de Versalhes? A Alemanha foi amputada do seu território pelo Tratado. Perdeu parte do seu território, que era o Ocidente, Alsácia e Lorena, que era no leste, na zona do chamado Corredor Polaco, e, portanto, a Alemanha é, por decreto, amputada territorialmente daquilo que era o Império Bavariano. Segundo, a Alemanha é responsabilizada pelos danos causados pela guerra, verdade? Os 14 pontos do presidente Wilson que introduzem a ética da responsabilidade nas relações internacionais e dizem que não, a Alemanha foi responsável pelo desencadear da guerra. Tendo sido responsável, ela deve pagar indemnizações e reparações pelos danos causados aos outros países que foram agredidos. E, finalmente, a Alemanha é excluída do sistema internacional, ou, se quiserem, da ordem internacional que foi criada pelo Tratado de Versalhes. Ou seja, ela fica excluída daquela que é
a organização internacional que ordena o sistema que é a Sociedade das Nações. Só vai entrar bastante mais tarde na Sociedade das Nações, quando ela, aliás, se não me engano, em 1926, quando ela já está numa fase de campo. Partindo deste modelo, enfim, do que é uma humilhação, o que é que aconteceu à Rússia no final da Guerra Fria? Primeiro, será que a Rússia foi amputada dos seus territórios? A Rússia perdeu território. Mas a Rússia não perdeu território por imposição de nenhum tratado. O Império Soviético perde território por vontade própria, expressa politicamente pelos países que faziam parte do antigo Império. Mas os países do Pacto, os países do ex-Pacto de Varsóvia, que decidiram juntar-se à NATO e à União Europeia, marcando assim a derrota do Império Soviético e a vitória do Ocidente, fazem-no não por imposição do Ocidente, não por imposição da NATO ou da União Europeia, fazem-no expressamente pela vontade popular desses países que quiseram aderir ou pedir a adesão à NATO e à União Europeia. Passaram, aliás, desculpem a expressão popular, as passas do Algarve para entrar na NATO e na União Europeia para cumprir os critérios que lhe eram impostos por estas duas organizações. Portanto, há, de facto, uma perda de território, mas essa perda de território não é imposta por ninguém, a não ser pelos próprios países que acedem a essa liberdade. Segundo, terá a Rússia pago indemnizações por ter perdido a Guerra Fria? Não. A Rússia não pagou indemnizações económicas, não pagou reparações económicas, pelo contrário. O que aconteceu durante toda a década de 90 é uma assistência técnica e financeira dos países europeus e dos Estados Unidos para a reconstrução da economia russa, que estava arrasada, digamos, estava debilitada no final da guerra, não porque os países ocidentais tivessem infligido algum dano, mas porque tinha havido uma desproporção enorme de gasto em matéria militar em relação àquilo que era o desenvolvimento económico. Então, houve uma opção da própria União Soviética de gastar mais em despesas militares e menos no seu próprio desenvolvimento económico. Não pagou, e não só não pagou, como foi beneficiária de uma série de assistência técnica e económica. Finalmente, terá a Federação Russa sido excluída do sistema internacional, como se diz, humilhada do ponto de vista internacional? Não perdeu o lugar que tinha na ONU. Não perdeu o lugar que tinha, não só na ONU, mas no Conselho de Segurança. Não perdeu o direito de veto. Não perdeu o arsenal nuclear. Aliás, foi buscar as armas nucleares à Ucrânia, tendo assinado um acordo em 1994, dizendo que garantia a soberania e a integridade territorial da Ucrânia a troco da Ucrânia transferir as armas nucleares para a Rússia. Bom, não creio que haja aqui humilhação da Rússia, da Rússia no pós-guerra. Ah, mas não perdeu isso, mas foi excluída da NATO. Não foi excluída da NATO. A NATO criou uma coisa, a partir da chamada Ata Fundadora de Madrid, em 1997, chamada Conselho NATO-Rússia, onde a Rússia se sentava no final do Conselho do Atlântico com os outros países todos da NATO. Eu estive lá sentado, ainda com a Rússia sentada à mesa. E, portanto, houve todos os esforços para a integração da Federação Russa no final da Guerra Fria, para a integração no sistema, na ordem internacional. A segunda narrativa é a narrativa de, aliás, usando
história, ou se quiserem, alguns historiadores dizem, manipulando a história, entre que não há qualquer identidade nacional própria da Ucrânia e que, portanto, a Ucrânia não teria, não era verdadeiramente um Estado, porque não correspondia verdadeiramente a uma nação. Os factos parecem estar a mostrar que há ali não só uma identidade nacional, mas uma vontade bastante vincada de defender essa identidade nacional e a soberania do Estado. Portanto, na minha maneira de ver, posso estar errado, mas na minha maneira de ver, nem a narrativa da humilhação, nem a narrativa da inexistência de uma identidade nacional ucraniana parecem ter um grande fundamento. O propósito não me parece ser um propósito defensivo, a mim parece-me ser um propósito mais ofensivo. Ofensivo no sentido de um conjunto de objetivos que foram sendo forjados ao longo do tempo e que se foram manifestando. A primeira manifestação dessa ideia, dessa política, desse projeto, foi apresentada em 2007 à célebre Conferência de Segurança que todos os anos se realiza em Munique, e em que, em 2007, Putin, eu nessa altura estava na conferência, enfim, pelas responsabilidades que tinha na altura, fui à conferência, praticamente toda a comunidade estratégica europeia e transatlântica, portanto, americanos, europeus, estão normalmente nessa conferência, e portanto, Putin vai em pessoa, eu ouvi-o, e diz que a ordem internacional da pós-Guerra Fria é alguma coisa que não interessa à Rússia e que a Rússia procurará alterar essa ordem internacional pós-guerra. Ficou tudo estupefacto, porque até aí, enfim, Putin tinha chegado ao poder em 2001, a seguir ao 11 de setembro tinha-se aproximado do Ocidente, tinha oferecido aliás colaboração na luta contra o terrorismo aos Estados Unidos e à Europa. Lembre-se que na altura havia a Chechênia e já tinha havido o Afeganistão, portanto havia essa ideia do terrorismo islâmico. Ele faz uma aproximação ao Ocidente e, digamos, começa a fazer a descolagem, se quiserem, a separação, a partir sobretudo de 2004, logo a seguir ao Iraque, mas a primeira grande manifestação da discordância sobre a ordem internacional, que ele disse unipolar, que ele dizia unipolar e era, é a data de 2007. Depois dessa declaração, em 2008, dá-se a invasão da Geórgia e a anexação da Ossétia do Sul e da... como é que é a outra? Do outro território na Geórgia, a Ossétia do Sul e a Guarulhos. Em 2012, há a intervenção na Síria. E em 2014 há a anexação da Crimeia. Portanto, há, em primeiro lugar, a declaração de que a ordem internacional unipolar não interessa à Rússia e há, a seguir, de uma forma sucessiva, um conjunto de ações militares em conformidade com aquela que era a sua declaração de política externa e que foi, aliás, atualizando nos conceitos de política externa da Rússia. Quando nós chegamos ao início desta chamada Operação Militar Especial, 24 de Fevereiro de 2022, quais são, na minha maneira de ver, os objetivos de guerra
que Vladimir Putin tem. Normalmente, quando as potências partem para uma guerra, têm objetivos declarados e objetivos não declarados. O objetivo declarado aqui era, obviamente, reestruturar a sua vizinhança próxima e, digamos, restaurar aquilo que era a área de influência do antigo Império, não do Império Soviético, mas do Império Czarista. Era, digamos, aquilo que parecia mais evidente com a guerra na Ucrânia. A pretexto, como era óbvio, de proteger as populações de língua russa ou de cultura russa no Donbass. Mas a isso cresciam dois outros objetivos que não eram claramente confessados, mas que estavam implícitos, aliás, de uma forma bastante evidente, naquilo que tinha sido a proposta feita no final do ano anterior ao Ocidente. Primeiro, atacar a hegemonia americana e a ordem internacional liberal. E, em segundo lugar, mudar a arquitetura de segurança europeia, deslocando a linha de fratura, se quiserem, do leste para o ocidente, afastando a NATO das fronteiras russas. Aliás, foi isso, digamos, foi por aí que começou. A NATO, a NATO tem que sair dos territórios ou dos países, ou devem sair os países, desde 1999, o que significava mais ou menos 10 países que tinham entrado na NATO desde essa altura. Portanto, primeiro, a ordem internacional liberal, que obviamente contraria diretamente aquilo que é o princípio imperial. A ordem internacional liberal é baseada no direito dos povos a disporem de si próprios. Portanto, contraria diretamente a ideia de um princípio imperial. A alteração da ordem ou da arquitetura de segurança europeia, empurrando a NATO para o Ocidente, e enfraquecendo a União Europeia, criando relações não com a União, mas com os países bilaterais, em particular com aqueles que estão sempre dispostos a falar com a Rússia, que é a França e a Alemanha, e finalmente a reordenação da vizinhança próxima. O que está a acontecer até agora é que Vladimir Putin não está a conseguir nenhum destes objetivos políticos. Primeiro, em relação à ordem internacional, enfim, o seu objetivo era separar os Estados Unidos da Europa e enfraquecer o vínculo transatlântico. Aquilo que nós temos visto até agora é justamente o contrário. Ou seja, uma articulação entre os Estados Unidos e os países europeus, uma relação mais próxima entre os dois lados do Atlântico e, uma vez mais, o reforço da presença americana na Europa. Aquilo que nós estávamos a assistir até aqui era ao afastamento dos Estados Unidos da Europa, muito preocupados com o Pacífico. Agora não tiveram outra alternativa. Não quer dizer que eles não estejam preocupados com o Pacífico, continuam a ser, essa será com certeza a sua prioridade, mas não puderam sair ou afastar-se da Europa. Os Estados Unidos voltam a ser uma potência europeia. Segundo, a ideia do afastamento da NATO e do enfraquecimento da NATO, pois aquilo que nós vimos, não sei se falhou a transmissão ou não, tá? Aquilo que nós vimos foi que a NATO, que atravessava um período de grande crise antes da invasão da Ucrânia, lembrem-se que o próprio presidente francês dizia que ela estava cerebralmente morta. O que acontece é que, com a ameaça russa à porta, a NATO ganhou uma nova legitimidade e ganhou, aliás, um novo fogo.
Estou convencido que o que vai acontecer na próxima Cimeira de Madrid, em julho, em que vai ser aprovado o novo conceito estratégico, é que se vai dizer a ameaça à segurança europeia é a Rússia, e a defesa coletiva, que era a velha missão da NATO nos tempos da Guerra Fria, vai voltar ao centro do conceito estratégico da Aliança, e, portanto, ela vai sair um pouco mais forte, vai sair, sobretudo, um pouco mais relegitimada, e mais do que isso, quer dizer, a ameaça russa alterou a percepção da segurança na Europa, de tal modo que até os países neutros, que toda a vida quiseram ser neutros, que achavam que a neutralidade era a garantia da sua segurança, incluindo a Finlândia, quiseram pedir a adesão à NATO, porque justamente sentem que não é a neutralidade, mas sim o alinhamento, a entrada na NATO, que lhes garante, o artigo 5º, sobretudo, não é? Portanto, a defesa mútua, que lhes garante a sua segurança. Portanto, também não conseguiu, com isto, fazer o enfraquecimento da NATO. Finalmente, que impacto teve sobre a ordem de segurança europeia, sobre a arquitetura de segurança europeia? Também aqui houve uma grande alteração, porque justamente essa ideia da ameaça russa, o medo da invasão russa, transformou completamente a maneira de ver dos países europeus e da própria União Europeia. Pela primeira vez, a União Europeia dispõe-se a fornecer armamento bélico a um país, a comprar e a fornecer armamento bélico a um país. Isto é completamente novo, mas, sobretudo, os países perceberam que tinham que investir nas suas capacidades de defesa e começaram a fazê-lo. Ou seja, aquilo que as ameaças do presidente, como é que se chamava ele? O presidente Trump fez para que chegassem aos 2% do investimento militar, aquilo que o Trump não conseguiu, conseguiu o Putin com esta semana. E depois mudou muito, não sei se vai mudar completamente, tenho aqui as minhas dúvidas ainda, mas aquilo que era um princípio geral na segurança europeia, de que havia uma, sobretudo na França e na Alemanha, de que há uma indivisibilidade da segurança europeia, ou seja, que a segurança europeia nunca pode estar garantida sem o diálogo com a Rússia. Isto vinha desde a Ostpolitik dos anos 60, do chanceler Willy Brandt. Mudou-se e, digamos, a Alemanha quebrou esse tabu e resolveu começar a armar-se. Portanto, há ainda nuances por parte da França e por parte da Alemanha relativamente ao resto da Europa, mas há aqui uma evolução muito, muito significativa. Mas, também do ponto de vista da autonomia, não só militar, mas também da autonomia energética, há aqui uma mudança absolutamente radical. Aquilo que foi a política da senhora Merkel, ainda hoje veio dizer que não tem culpa nenhuma, não tem ela outra coisa sobre a forma como a Europa e a Alemanha e a Europa está dependente da energia russa, que ela naturalmente a utiliza como arma de guerra. Também isso foi alterado. Isto do ponto de vista político, não é? Agora, do ponto de vista militar, como é que estão as coisas? E esta é a segunda reflexão que eu faria. Do ponto de vista militar, a Rússia não conseguiu os seus primeiros objetivos e alterou os seus objetivos de guerra, os seus objetivos militares. Qual era o seu objetivo inicial? O objetivo inicial era o objetivo de guerra relâmpago, com o máximo da violência e o mínimo de tempo, tomada de Kiev, derrubo do governo instalado em Kiev, instalação de um governo fantoche, vamos dizer assim,
e, digamos, depois a negociação das condições da Ucrânia, da relação da Rússia com a Ucrânia, com esse governo, o que teria baixos custos do ponto de vista militar, baixos custos do ponto de vista económico e político e, sobretudo, baixos custos do ponto de vista humano. Isso falhou. Portanto, esta estratégia falhou e, portanto, teve que alterar os seus objetivos iniciais para objetivos mais reduzidos e que parecem estar ao seu alcance. Ou seja, concentrar-se não na tomada do país no seu conjunto, mas na tomada da parte ocidental, na parte oriental e sul do país. Não sabemos ainda bem como é que isso vai acontecer, mas no Donbass e eventualmente vir até até Odessa. De todo modo, os reveses militares que teve em Kiev, em Kharkiv, na perda do seu grande navio no Mar Negro, e as perdas, não só materiais, mas humanas, que tem, provocaram, digamos, esta mudança. E esta é uma mudança muito importante, não é? Porque muda radicalmente aquela que é a noção da guerra que se tinha, ou que a Rússia tinha. O que estava a acontecer, o que acontecia nessa altura era, são definidos objetivos políticos e mobilizados meios militares para atingir esses objetivos políticos. O que está a acontecer agora é o contrário. Vamos ver os meios militares que nós conseguimos e vamos adaptar os objetivos políticos aos meios militares que temos. É o que está a acontecer no Donbass e no Sul. A questão neste momento é, no leste, a Rússia está a conseguir progressão lenta, mas consolidada na zona do Donbass. Há pressão de alguns países ocidentais para que a Ucrânia, e até de alguns intelectuais, como é o caso do Kissinger, para que a Ucrânia aceite negociar a paz perdendo uma parte, digamos, do seu território, uma espécie de mal menor, embora haja outros países ocidentais, particularmente os Estados Unidos e o Reino Unido e a Polónia, que não estão dispostos a isso, senão quem tem que decidir o seu destino é a Ucrânia, nós temos que alimentar, do ponto de vista militar, a ajuda em função e no tempo da decisão política dos ucranianos. É uma pequena grande nuance que começa a ver-se no interior do Ocidente, vamos ver como é que ela evolui. E normalmente reproduz sempre as fraturas históricas do costume, não é? Os países anglo-saxónicos mais determinados, os suspeitos do costume, a França e a Alemanha, um pouco mais flexíveis. Do meu ponto de vista, nada disto vai ter um resultado a curto prazo. E não vai ter um resultado a curto prazo, na minha maneira de ver, porque nenhum dos beligerantes quer negociar a paz nesta altura. Porquê? Porque nem a Rússia ganhou, nem a Ucrânia perdeu. Ou seja, os dois beligerantes acham que podem atingir objetivos militares melhores que os favoreçam quando houver uma negociação política.
E enquanto os beligerantes acharem que podem ganhar ou que podem ter uma melhor posição negocial na mesa diplomática nas mesas de negociações, não vão querer parar o conflito. Posso ser muito pessimista, mas é a forma como eu vejo as coisas. Terceira e última reflexão sobre como é que isto pode acabar. A literatura sobre o fim das guerras, e há uma indústria de literatura científica sobre o final das guerras, o que nos diz é que há basicamente três maneiras de concluir uma guerra. A primeira maneira de concluir uma guerra é o modelo acabado da Segunda Guerra Mundial, ou seja, é a capitulação de um e a vitória definitiva de outro. O que aconteceu com o Japão, com a bomba atómica, e com a Alemanha, com a tomada de Berlim, ou seja, aqueles países capitularam e os outros venceram em toda a linha, não havia nenhuma dúvida. Não sei se isso será possível nos dias de hoje, a menos que, enfim, e se houvesse uma escalada de outra ordem, não me parece também que seja muito provável. Esta forma de uma vitória definitiva de um e uma capitulação total do outro, não me parece que seja a forma mais provável. A segunda hipótese é o modelo da Primeira Guerra. O modelo da Primeira Guerra é o modelo de um armistício, ou seja, de um cessar-fogo provisório, em que um dos contentores, ou dos beligerantes, prefere fazer uma pausa para reganhar posição e voltar ao combate, ou negociar, digamos, numa situação menos má. Também não sei se será esse o destino mais provável. Não creio. A terceira fórmula é a guerra terminar sem vencedor nem vencido. Quer dizer, uma guerra inconclusiva. E as guerras pós-Guerra Fria têm acabado muitas vezes em aquilo a que nós chamamos de conflitos congelados. Eles estão lá, de vez em quando reacendem-se, nenhum dos contendores ganha, nenhum perde. Portanto, nós não sabemos como é que esta vai acabar, mas aquilo que parece perfilar-se é uma guerra de longa duração, ou pelo menos de média longa duração, em que a Rússia ocupa uma parte do território. Ninguém, nem a Ucrânia, nem o Ocidente, reconhece essa vitória e essa ocupação territorial. E a Ucrânia continuará a flagelar as tropas russas enquanto o Ocidente continuar a alimentar a ajuda militar, e portanto o conflito pode manter-se durante um certo tempo sem uma conclusão imediata. Agora, seja qual for o destino que o conflito tenha, há algumas coisas que eu acho que nós podemos antever, e é por isso que não é indiferente quem sairá em posição ou vencedora ou em melhor posição. Porque isso terá uma consequência sobre a arquitetura de segurança europeia e sobre a ordem internacional. Porque se for a Rússia a levar a melhor, então isso significará que o Ocidente, os europeus, vão aceitar a ocupação de uma parte do território e se vão expor a que depois da Geórgia,
depois da Síria, depois da Crimeia, depois do Donbass, venha outro qualquer na Europa. Portanto, não é indiferente para a arquitetura de segurança europeia se a Rússia recua ou se a Rússia conquista território. E a mesma coisa se dirá sobre a questão da ordem internacional. Porque uma vitória da Federação Russa seria uma vitória, digamos, contra uma ordem internacional liberal baseada no princípio dos povos a disporem de si próprios, e sim uma vitória do princípio imperial, em que as grandes potências têm o direito de estabelecer as suas esferas de influência. E se agora estabelece aqui, porque é que não estabelece amanhã ali, e porque é que só estabelece a Rússia e não estabelece qualquer outra? Portanto, vamos ver como é que a situação evolui, mas há uma coisa que a mim me parece certa, é que conforme o destino da guerra, assim será a segurança, se organizará a segurança europeia e evoluirá o sistema político internacional. Muito obrigado, Sr. Professor, porque de facto, e eu falo por mim, enfim, a atenção foi permanente, e eu, sem querer substituir ao Pedro, e vou já passar a palavra ao Pedro, mas de qualquer modo, por um lado esta ideia da evolução muito significativa de que dá conta, mas por outro lado a possibilidade de não existir, mas sem conclusão imediata. Isto é uma contradição muito curiosa, porque isto pode ter consequências, está a ter consequências e vai ter consequências, e nós não sabemos, conseguimos, enfim, perspectivá-los, mas não conseguimos saber de facto o que é que vai acontecer. É realmente, vivemos tempos, continuamos a viver tempos novos, mas como dizia, eu não queria substituir ao Pedro. Pedro, por favor. Bem, mas posso fazer, porque é difícil de facto fazer um comentário crítico à comunicação excelente do professor Fernando Teixeira. Bem, em primeiro lugar, eu gostava de cumprimentar a todos, aliás, eu vejo aqui alguns ex-alunos meus, e portanto, muito boa tarde a todos. Obrigado pelo convite. É de facto um prazer estar aqui na presença dos meus distintos colegas e, claro, fazer um comentário crítico ao meu mentor é sempre difícil. Porquê? Em primeiro lugar, porque de facto não tenho uma interpretação muito divergente dos aspectos fundamentais, portanto, de facto, está tudo dito. Do ponto de vista do tema e do ponto de vista do tempo, de facto, a exposição capta bem os pontos essenciais da questão. Agora, eu, portanto, não divergindo, iria acompanhar algumas pistas que foram lançadas pelo professor Teixeira para, no fundo, em jeito de comentário crítico e em jeito de lançamento do debate, sublinhar esses aspectos que para mim são mais importantes. Primeiro, de facto, a guerra da Ucrânia não é uma guerra só. Não é só uma guerra. Não é? Portanto, estamos aqui em questão. O que está aqui em questão é, como já foi referido e bem, é um turning point na política internacional e é um novo ciclo histórico, não é? Que, de facto, cria muitos problemas, precisamente, à ordem liberal. Okay? Portanto, nós tínhamos uma ordem liberal construída desde a década finais da Guerra Mundial, até à atualidade, temos a Guerra Fria, mas a Guerra Fria, digamos, que era uma guerra que ainda assim, contestante, e depois com o fim do Império Soviético, portanto, continua, e aliás, como o professor disse, há aqui a questão do tempo unipolar americano e da transição da Rússia do Yeltsin para o Putin, onde de facto Putin, salvo erro, numa reunião onde o próprio professor estava presente, diz: atenção, que nós
a Rússia não aceita esta ordem internacional liberal. E, portanto, a Rússia foi, digamos, fazendo movimentos revisionistas e perturbadores, não é? Portanto, a lógica da Rússia era, não era uma lógica da assunção de poder direto, de confrontação direta, mas através de estratégias assimétricas, serviços de segurança, guerra cibernética, o que aconteceu nas eleições ocidentais, no fundo, fazer confusão no mundo ocidental. No final do dia, com a guerra da Ucrânia, como foi referido, isso não aconteceu. Mas, portanto, estamos a ver um momento muito importante, que é um momento de viragem, e que está em causa, precisamente, de um lado, o Ocidente, a democracia, a ordem liberal, portanto, no fundo, a arquitetura das Nações Unidas, o sistema das Nações Unidas, a lógica do direito internacional, a lógica dos direitos humanos, e, por outro lado, uma outra lógica, que é uma lógica, portanto, autoritária, uma lógica que não se revê nesta ordem internacional liberal. Isto é um ponto essencial. Está aqui uma questão normativa. A guerra da Ucrânia não é só uma guerra entre a Rússia e a Ucrânia. É uma guerra, digamos, entre a defesa, a continuação do modelo liberal, que ainda que imperfeito, digamos, é um modelo multilateral que consegue apaziguar os conflitos e acomodá-los do ponto de vista institucional, ou uma lógica, como dizia o professor Ivan, uma lógica imperial, é uma lógica do poder material, do Estado mais forte, que face aos vizinhos impõe o poder, é um regresso ao passado e é um retrocesso civilizacional. Depois, outro segundo ponto importante é... Mas então, porquê que o Putin invade a Ucrânia? Bem, as razões conjunturais foram todas muito bem explicitadas pelo professor Félio Teixeira. Agora, nós também temos que compreender uma coisa, que é o Putin não é louco, não é? Portanto, ele tem uma lógica, ele age racionalmente. Não é? Ele é um animal racional. Só que nós temos que explicar a sua racionalidade, ou seja, ele tem objetivos racionais, que não foram conseguidos, mas ele tem objetivos, tem uma lógica racional, ele não está doido, não é? Ele tem uma lógica. Agora, para explicar porque é que ele faz isto, nós também temos que explicar isto não só com uma lógica racional, que é uma lógica, aliás, muito típica dos americanos, que é para cada problema há uma solução racional, não é? Nós temos que perceber a lógica identitária, não é? Temos que perceber a lógica da identidade. Isto não significa que nós possamos concordar com o que o Putin, isso está fora de questão, portanto, ele é o agressor. Agora, nós não podemos explicar só a agressão e até a própria resistência da Ucrânia, se não integrarmos aqui um nível de explicação identitária. Não é? Portanto, a Rússia, na sua lógica, acha que tem direito. Não tem, mas acha. Acha que tem esse direito e acha que a Ucrânia... isto é um ponto que às vezes os ocidentais não têm em consideração. Portanto, nós temos que combater não a Rússia, mas o regime de Putin, porque a Rússia é diferente do regime de Putin, mas perceber, e como disse o professor, não humilhar a Rússia.
Okay? Isto é um ponto importante, perceber a força da identidade. No final do dia, as humilhações identitárias muitas vezes dão maus resultados. Não é? Claro que isto é problemático, é difícil. Como, para acabar, como conseguir então olhar para a questão da Ucrânia e ter, digamos, um olhar curto, médio e longo prazo? O professor Teixeira, eu acho que tem, de forma realista, acha que a guerra, de facto, vai durar algum tempo. É verdade. Portanto, do ponto de vista da negociação, a negociação está parada porque, precisamente, tanto a Ucrânia como a Rússia não chegaram a um ponto que percebem que já não podem ganhar mais e, portanto, têm que participar da negociação para o compromisso. Esse ponto ainda não chegou, de facto, mas, do ponto de vista pragmático, eu que sou um crítico idealista, eu acho que era importante, por exemplo, a proposta que está em cima da mesa, ou que esteve em cima da mesa, na Turquia, era, portanto, a Rússia fazer um cessar-fogo e a Ucrânia ficar neutral, com garantias de que a Ucrânia não entraria na NATO, mas aí não havia um obstáculo, mas o problema aqui é o território. Essa é a questão. E aqui, de facto, eu também concordo, vejo como muito difícil a Ucrânia conseguir, mesmo com a ajuda do Ocidente, expulsar os russos do Donbass. Vejo isso difícil. Portanto, é um dilema, é um dilema. Mas o compromisso poderia ser esse. Agora, mais uma vez, nesta fase do campeonato, portanto, a identidade ucraniana e a identidade russa, portanto, os nacionalismos e as narrativas que tanto o Putin como Zelensky apresentam à sua base, não diria eleitoral, mas à sua base nacional, ao seu povo, tornam isto muito difícil. Tornam isto, de facto, muito difícil. Portanto, eu diria que, do ponto de vista da wishful thinking, era fundamental a negociação, um cessar-fogo, era fundamental. Não seria pior, mesmo numa lógica pragmática, convencer os ucranianos a, digamos, assumirem a sua neutralidade em troca de um compromisso da Rússia, que depois seria assinado com outros Estados ocidentais que seriam Estados que asseguraria essa segurança também da Ucrânia. Mas nesta fase ainda não chegamos a esse compromisso. A única questão que eu acho que é mais discutível, digamos, é a questão da segurança europeia. Eu, por um lado, compreendo que haja esta reação dos europeus de aumentar os orçamentos militares. Todavia, os modelos teóricos das ERIs explicam que, quando se aumenta o armamento, há uma espiral de insegurança e, portanto, há um dilema de insegurança que, portanto, não. Esta ideia, que aparentemente hoje em dia é um consenso, eu tenho algumas dúvidas. Eu acho que
a ideia, que de facto é uma mudança muito importante, da Alemanha investir na defesa. Eu acho que isso teria que ser feito de uma forma mais multilateral. Eu acho que é um perigo haver existirem estratégias nacionais de aumento de armamento militar. Isto é outro dilema tão ou mais complexo do que a paz da Ucrânia. Vai ser esta ideia, que é uma ideia geral, que toda a gente acha que é positiva. Vamos aumentar os orçamentos. O professor Sérgio Chira sabe melhor do que eu. Nós já temos na Europa, os pontos dos Estados, o que falta é mais harmonização, não é? Do que investimento. Investimento sim, mas é preciso, mas isso também é difícil, não é? Porque lá está, mais uma vez, os Estados têm nas políticas de segurança elementos de soberania nacional e identidade, e é muito difícil europeizar. Mas eu acho que é mais seguro fazer isso, essa estratégia, mas que é difícil, do que, enfim, cada um per si estar a aumentar os custos e os exércitos. Não é? Isso, enfim, dá sempre aso a que haja uma contrarresposta do outro lado, que também sente-se mais inseguro. Portanto, eu diria, lançando o debate, que estamos de facto numa fase de viragem e decisiva, porque uma das razões fundamentais para que o Putin invada a Ucrânia é que não é uma democracia. Essa democracia provavelmente não teria a validade de invadir um Estado vizinho. E, portanto, a democracia é um regime de Estado de Direito, um regime mais pacífico. Por isso, a vitória da democracia é muito importante, até para, na Ucrânia, digamos, a Ucrânia não ser um Estado tampão, mas ser um Estado de difusão da democracia para a Rússia. Agora temos aqui um colega nosso, que é o Sr. Professor Hermano Carmo, que assim pergunta, comentando primeiro: parece-me que o impasse a que chegamos será evidente se os atores estratégicos continuarem a ser os Estados. Pergunto: e se as sociedades civis alterarem o sistema de poder? Duas hipóteses para a reflexão. E se a sociedade civil russa tirar o tapete a Putin e aos seus apoiantes? E se do lado americano a sociedade civil deliberar dar o poder a Trump ou aos seus apoiantes nas próximas eleições? Ou seja, penso que serão as sociedades civis a desencadearem, a desempatarem o impasse. Será que o meu raciocínio é lógico? Muitos parabéns, Sr. Professor Brilhante, assim sucessivamente. Como são muitas perguntas, eu vou dizer. Então, se calhar, minha tua nota está hoje não. Assim, se não, depois não. Vamos lá. Vou iniciar, porque até pronto. Se não ficarmos aqui até à meia-noite. Assim, e algumas podem querer ver umas coisas. Claro. Muito bem. Depois, temos a segunda. Portanto, tem a primeira bateria de perguntas, estão interrelacionadas. Depois temos uma segunda questão da parte da nossa doutrina em estudos globais, Filipe Anel Vasconcelos, que assim pergunta. Comentando primeiro, esta apatia dos povos quanto a factos tão gravosos, com estas ocupações territoriais crescentes, como bem referido, Geórgia, Ossétia do Sul, Abacásia, só reflexo do desinteresse do exercício da democracia pelos cidadãos, ou pior, ainda e mais grave, pelos cidadãos e por aqueles que legitimamente os representam? Desinteresse pela democracia dos cidadãos e pelos que os representam. Depois do outro doutor em estudos globais, nosso professor João Lemos Batista, que assim escreve. Parabéns ao professor
Dr. Sebriano Teixeira, por uma grande publicação, penso que esta guerra poderia ser evitada se, na devida altura em que a Ucrânia solicitou a adesão à NATO, fosse concedida e, quando solicitaram a adesão à União Europeia, fosse concedida também. Em 2004, aderiram 10 países, alguns dos quais têm a riqueza da Ucrânia a nível do solo e do subsolo. Depois de tantos crimes de guerra que temos assistido na Ucrânia, por que razão o presidente russo ainda não foi julgado no Tribunal Internacional dos Direitos Humanos? Estão a aguardar mais distribuição e uma ampliação do genocídio? E agora do nosso doutorando em Estudos Globais, António Machado, que assim pergunta. Gostava de saber a opinião do professor Sebriano Teixeira sobre uma questão muito concreta. Todos os sinais que a Rússia evidenciou desde 2008, agravados pela invasão da Crimeia em 2014, houve ou não incompetência da diplomacia da União Europeia? E ainda mais uma questão agora, novamente da Filipa Vasconcelos, que assim pergunta, mas como pode a Ucrânia acreditar na Rússia se já o fez quando da abdicação do nuclear em favor da segurança e integridade territorial e deu o resultado que deu? E da doutoranda Manuela Batista, que assim pergunta, e se a Ucrânia for um laboratório de guerra como foi Guernica, não nos podemos esquecer da questão de Taiwan e a China. Esta última poderá estar a aguardar o desenlace para avançar? Será? Outra pergunta de Manuel Borges. De que forma a preocupação da China com a aproximação dos Estados Unidos, Austrália, Japão, poderá ter influenciado ou incitado Putin à intervenção armada na Ucrânia? Duas perguntas. Poderá uma mudança repentina do líder russo provocar uma mudança de regime e a Rússia renovar o seu papel de parceiro europeu? E ainda, de Manuel Borges, ainda será expectável uma maior integração política europeia com base na nova arquitetura defensiva da Europa? Muito bem, temos aqui uma bateria de perguntas muito interessantes. Penso que já não haverá mais. Agradeço as questões de quem nos acompanha via telemática, dado que aqui no Salão Nobre parece que não há questões. Então, devolvemos a palavra ao nosso orador, ao professor, doutor Nuno Sebriano Teixeira. Vamos lá ver se eu consigo. São muitas perguntas, mas vou tentar responder. A primeira tem a ver com o papel das sociedades civis. As sociedades civis têm indiscutivelmente um papel, mas as sociedades civis em regimes democráticos têm um peso que as sociedades civis em regimes autoritários não têm. E é essa a grande diferença que nós verificamos. Porque quer na Europa, quer nos Estados Unidos, as sociedades civis têm tido uma enorme mobilização. Foram as sociedades civis que levaram boa parte dos governos a tomar as posições que tomaram. A Alemanha é, nesse aspecto, absolutamente exemplar. Ou seja, é a sociedade civil alemã pró-ucraniana que leva o chanceler e o governo. Não o governo, porque os verdes já tinham essa posição, mas leva o chanceler a mudar de posição, a apoiar a Ucrânia, a rearmar a Alemanha. Portanto, nas democracias tem, de facto, um peso, as sociedades civis têm, e as opiniões públicas têm um peso muito, muito grande. Num sentido ou noutro, porque se as sociedades europeias se virem cansadas, digamos assim, pelas consequências negativas que a guerra tem na sua vida cotidiana, na inflação, na escassez de alimentos, etc., etc., também podem influenciar em sentido contrário. Não é?
O que se passa nos regimes autoritários, e nesse caso a Rússia, esse título é exemplar, é elas estão privadas de toda e qualquer intervenção. Como nós vimos no início do processo, a sociedade civil russa manifestou-se, veio para a rua, em grandes manifestações, e o que aconteceu foi que foi decretada a lei marcial. Acabou a conversa. Aliás, está fechado, digamos assim, em todo o espaço público às manifestações relativamente às questões do Ocidente. Portanto, para dar a minha concordância relativamente ao peso das sociedades civis e no fazer notar a diferença do papel das sociedades civis nos regimes democráticos e nos regimes autoritários. Não, quero dizer, em relação à desistência dos cidadãos, eu acho que não há uma desistência dos cidadãos. Não é? Os cidadãos, enquanto sociedade civil, manifestam-se neste ou naquele sentido e têm de facto, o peso que têm. Havia aqui uma questão que é uma questão muito importante, que é se a adesão da Ucrânia à NATO teria ou não evitado a guerra na Ucrânia. É difícil dizer, mas eu tendo a achar que sim. Eu tendo a achar que sim. E mais uma vez, a responsabilidade disso recai, em particular na Alemanha, na senhora Merkel e depois nos aliados europeus. Esta questão foi discutida de uma forma muito, até quase violenta, na Cimeira de Budapeste, em 2008. Por acaso também estive nessa Cimeira de Budapeste, na Cimeira da NATO, e a discussão foi muito animada, muito violenta. O Presidente Bush queria acelerar a adesão da Geórgia à NATO, e é a Sra. Merkel, e atrás da Sra. Merkel os europeus hesitantes, que impedem que isso se faça, como as decisões na NATO são tomadas. Sobre os europeus e depois disso. Como as decisões são tomadas por unanimidade. Isto estávamos, se a memória não falha, em abril, em outubro, o senhor invadiu a Geórgia. Sinais que são enviados pela Rússia desde 2008. Se mostram a incompetência da União Europeia. Eu acrescentaria aqui, enfim, talvez a incompetência seja exagerado, mas digamos a posição da União Europeia e dos Estados Unidos. Deixa-me só fazer aqui um paralelo. Em 1936, Hitler remilitarizou a Renânia, que estava, aliás, proibida pelo Tratado de Versailles. E também ninguém lhe disse nada. A seguir, Hitler avançou para a Áustria e fez o Anschluss. Também ninguém lhe disse nada. E a seguir, avançou para os Sudetas. E também ninguém lhe disse nada. E depois de ele ter avançado para os Sudetas, não é? O primeiro-ministro britânico voa para Munique, não é? Para a célebre Cimeira de Munique em 1938, e veio todo contente e disse: não, o Hitler vai parar, ele está satisfeito, nós vamos. É a célebre política do apaziguamento. E passado poucos tempos ele invadiu o cordão polaco. E, portanto, quer dizer, a questão é esta, os sinais, como estava a dizer o professor que fez esta intervenção, os sinais estavam todos lá. Os sinais estavam na Chechênia, os sinais estavam na Geórgia em 2008, os sinais estavam na Síria em 2012, os sinais estavam na Crimeia em 2014 e agora estão lá. O que é que aconteceu?
por incompetência ou por apaziguamento, não é verdade? O Ocidente, como diz a música do Carlão, subiu para o lado. Não é? Subiu para o lado, porque na Geórgia, enfim, fez um simulacro de sanções. Na Síria, o presidente Obama traçou linhas vermelhas, que eram as selvas, a utilização das armas químicas. Eles utilizaram armas químicas e não aconteceu nada. Na Crimeia, anexaram a Crimeia, como a outra anexou a Áustria. E, aliás, também fez um referendo, como o outro fez na Áustria, em 1938. Um referendo feito, quer dizer, sem supervisão internacional de ninguém. Portanto, os sinais estavam lá, o apaziguamento foi sempre feito. E eu estou convencido que esses sinais foram errados, e de tal maneira foram errados, que o presidente Putin, quando lança agora esta operação em 2022, em fevereiro de 2022, estava convencido que iriam continuar a fazer o mesmo. Porque os sinais são todos nesse sentido. Portanto, eu não diria que é por incompetência, mas é por apaziguamento. E o apaziguamento, como se viu da outra vez, também não deu bom resultado. Como é que os ucranianos podem confiar na Rússia depois do Acordo de Budapeste? Não podem. Não podem? E o Ocidente também não devia poder. Agora, a questão da China é uma questão de facto mais difícil. Eu acho, posso estar redondamente enganado, que o momento em que o presidente Putin lança esta operação é um momento que ele considera adequado relativamente ao estado das relações transatlânticas, que eram tensas e eram de divisão, e à prioridade estratégica que era dada à rivalidade com a China. No fundo, o afastamento dos Estados Unidos da Europa, o empenhamento ou a prioridade dada à China, faz com que esta fosse, ou fez com que esta fosse uma oportunidade, se calhar, em que os americanos estavam mais distraídos ou tinham prioridade no outro lado, e, portanto, seria interessante fazer isso neste momento. O papel da China também é um papel interessante e pode vir a ser um papel importante, não é? Porque a China, enfim, é um grande rival dos Estados Unidos, está próximo da Rússia no que diz respeito aos seus princípios políticos, ideológicos e de relações internacionais. Interessa-lhe também uma ordem pós-democrática, pós-liberal, mas há aqui uma dificuldade, que é a China é a segunda maior economia do mundo, uma economia aberta, que está dependente das relações com a Europa e com os Estados Unidos, e, portanto, também não lhe interessa, digamos, o prejuízo sobre a sua economia que um alinhamento aberto, explícito, direto com a Rússia podia provocar. Portanto, tem uma situação relativamente ambígua que tem procurado sempre. Se me é dado ainda só um momento só para responder aqui a uma questão que foi levantada pelo Pedro Mendes, e bem, é a seguinte. Nas negociações, A Ucrânia já aceitou a neutralidade. Pôs, aliás, em cima da mesa, logo de princípio, a questão da neutralidade. Isso é algo que me parece aceitável pelo lado da Ucrânia e que a Rússia, com o qual a Rússia pode contar. Agora, qual é a contrapartida? O Pedro fala do cessar-fogo, mas não é o cessar-fogo. É o cessar-fogo e a retirada das tropas russas do território ucraniano. E o professor acha... Porque senão... Não, pois isso é que eu acho que eles não estão. Mas eu, se estivesse no lugar do presidente Zelensky, não estaria disponível
para aceitar a neutralidade sem ter nada em troca. Ou seja, então eu dou a neutralidade e o que eles dão é roubarem 20% do território. É uma situação, desculpe, mas isso não é uma negociação, isso é uma capitulação. Eu não defendo isso. Estou só a dizer porque levantou essa. É um dilema. Essa questão. Porque aqui o problema é. O que é que a Ucrânia aceita? O que é que a Rússia aceita? Porque cessar fogo, sim, retirada das tropas russas do território ucraniano, porque senão estamos a violar as fronteiras estabelecidas e legalmente aprovadas em termos internacionais. Portanto, é retirada das tropas para a coisa e a seguir eu penso que seria aceitável um referendo com a supervisão da ONU nos territórios de Donbass e da Crimeia. Pode ser que eu esteja enganado, mas a Crimeia queria ficar na Rússia e o Donbass não queria ficar na Rússia. Depois, era preciso encontrar um estatuto de grande autonomia e vigiado do ponto de vista internacional para que as minorias russas tivessem o direito a viver com toda a dignidade, com toda a liberdade, mas dentro do território da Ucrânia, para não mudar a geografia política. Agora, eu acho que isto não é aceitável, a Rússia não vai aceitar isso, e sobretudo se consolidar as posições no terreno, muito menos vai pôr isso na mesa da negociação. E é por isso que, na minha perspectiva, a guerra pode transformar-se numa guerra de guerrilha, não é? Não numa guerra convencional, mas numa guerra de guerrilha. Muito bem, vamos fazer agora uma ronda final de questões. Há aqui mais duas que foram enviadas, ou três, e eu vou lê-las e depois encerramos, portanto, a apresentação de perguntas. Agradecendo desde já as vossas questões enviadas. Há aqui mais uma questão da parte de António Tavares, que assim pergunta: será que as sanções à Rússia atingem de forma maior que as repercussões nos países da Europa? Outra pergunta ainda. Será, do Manuel Borges, ainda será expectável uma maior integração política europeia com base na nova arquitetura defensiva da Europa? E uma pergunta do professor João, que vai... É um breve comentário e uma pergunta. Eu tenho para mim, eu tenho defendido isto e não tenho visto isto ser referido, que há aqui um pecado original do Ocidente, que foi ter dado a vantagem à Rússia, porque de facto os Estados Unidos disseram com grande antecedência que a Rússia estava para invadir a Ucrânia, se o Ocidente na altura, não é, tivesse tido uma posição militar na própria Ucrânia, provavelmente isto teria. Agora, a partir do momento em que a Rússia toma uma posição, isto pode dar-se o caso, é difícil fazer a perspectiva, mas pode dar-se o caso da Rússia não atingindo, é verdade que não definiram quais seriam os seus objetivos gerais de início, mas não atingindo aquilo que nós sabemos que pretendiam, que era uma capitulação rápida, digamos, na tal entrada relâmpago da Ucrânia, mas conseguirem ficar com a parte oriental, com o Donbass e com o Sul. E agora, qual é que é a possibilidade? O Ocidente pode estar a alimentar com armas a Ucrânia, o que não deixa, aliás, de ser uma contradição, porque ao mesmo tempo que alimenta com armas e que dá sanções económicas, as sanções não são totais, não é? Mas a Rússia acabar, paradoxalmente, por ter uma vitória, ou dizer que tem uma vitória, porque consegue ocupar aquele território. Claro que nós podemos, se quem tivesse invadido não tivesse sido a Rússia, mas tivesse sido um país que não fosse uma potência nuclear, é evidente que teria sido, a situação do Ocidente teria sido diferente. E depois é uma outra questão ainda associada, ainda neste difícil exercício da perspectiva, vai o Ocidente dividir-se ou não se vai dividir? Porque eu vejo, olho muito para isto como uma questão, como um choque. Aquilo, aliás, é o título de um livro do Roberto Jorge nos Estados Unidos, como um choque de ortodoxias. Nós estamos aqui, ainda hoje se falava a propósito da Polónia,
E se a União Europeia não fechou os olhos à Polónia em matéria de Estado de Direito por causa do papel que está aqui a assumir. Mas nós vemos, por exemplo, a Polónia totalmente contra a Rússia, embora tendo o regime que tem com todos os problemas. E que consequências é que isto vai ter, não só no plano da atuação dos governos, mas também das próprias sociedades civis? Isto é porque o título do livro do Roberto Jorge, O Choque das Ortodoxias, era precisamente nos Estados Unidos o choque entre aquilo que ele chama o velho liberalismo e o novo liberalismo. Ou seja, até que ponto é que as sociedades ocidentais não vão estar unidas, e o Sr. Professor falou do caso da França e da Alemanha, mas podemos pensar noutros países, precisamente pela forma como olham para a guerra. Pela forma como admitem que a Rússia possa ter aquele domínio e por razões até outras. Por exemplo, nós sabemos que o Putin atraiu certos setores conservadores ocidentais por causa da sua posição naquilo que no Ocidente se chama as questões fraturantes, não é? Isto, de facto, leva aqui uma realidade totalmente nova. Peço desculpa por ter sido um comentário, não ter sido uma desculpa. Vamos lá para o final, posso. Sr. Professor, por favor. Questão das sanções, elas atingem a Rússia ou atingem, enfim, em ricochete, não é? O Ocidente? Eu acho que atingem as duas coisas. A Rússia nunca pensou que as sanções pudessem ter a violência que estas sanções até agora já tiveram e de facto são sanções muito, muito, muito fortes. Não só do ponto de vista, digamos, de atingir a elite cleptocrática, não é? E a elite económica, que fica incomodada por não poder circular no Ocidente, mexer nos iates, nas casas e nas coisas. E ao ficar incomodada, a partir de uma certa altura, também ela incomoda Putin. Aliás, muitos dos milionários russos que vivem no Ocidente já se distanciaram em relação ao Putin. Portanto, esse é um primeiro círculo em que as sanções têm efeito, mas não é certamente o mais importante. Depois há as sanções do ponto de vista financeiro, e essas são já relativamente importantes. Aliás, o último pacote de sanções, o sexto pacote de sanções da União Europeia, que já inclui o maior e mais importante banco russo, excluindo-o do sistema SWIFT, porque até agora, enfim, simbolicamente, os bancos russos, mas o banco mais importante não o tinha, portanto, agora sim já tem. Depois, com todas as dificuldades, porque, enfim, a Europa está dependente económica, energeticamente, mas os passos que já foram dados são passos bastante significativos, não é? Acabar com toda a importação de carvão até agosto, 90% da importação do petróleo até o fim do ano, e vamos ver o que é que se passa com o gás. Isso é uma coisa que tem impacto sobre a economia russa, que vive basicamente disto. É claro que estas sanções não têm um efeito imediato. Não têm um efeito imediato porque a Rússia vai preparar, já tinha preparado algumas alternativas em matéria financeira, foi procurar mercados alternativos na Índia e na China, e portanto isso diminui o seu impacto. Agora, a médio e longo prazo, isto terá um impacto de recessão sobre a economia russa que é bastante, bastante significativo. E nós temos o exemplo do que aconteceu durante a Guerra Fria, não é? A política da contenção levou a, eu dizia há bocadinho, investiam só na parte militar, não investiam no desenvolvimento, e aquilo acaba, a economia acaba por colapsar ao fim de um certo tempo. Claro, da outra vez demorou 40 anos, agora a gente não sabe quantos é que demoram. Mas é preciso também ter a noção da dimensão das coisas. A Rússia é o maior país do mundo
em extensão e é uma economia cujo PIB é equivalente ao da Holanda. Não é preciso percebermos isto. Portanto, a médio prazo terá certamente algum efeito. Também vai ter efeito sobre o Ocidente, em particular vai ter efeito na Europa, e isso prende-se com aquela questão que eu dizia há pouco, é será que as nossas opiniões públicas vão aguentar durante muito tempo os sacrifícios e vão continuar a apoiar o esforço na Ucrânia? Isso eu não sei. Esta questão da integração, se a guerra na Ucrânia vai aprofundar a integração europeia, é interessante e prende-se com uma questão que há pouco o Pedro aqui também levantou. Essa ideia é uma grande incógnita que nós temos. Não sabemos ainda, porque isto está no princípio, não sabemos ainda como é que vai organizar-se a arquitetura de segurança europeia. A Europa precisa, tem vários problemas desse ponto de vista. Precisa de investir mais e precisa de investir melhor. Ou seja, aquilo que investe é pouco e é completamente, como é que eu ia dizer isto, irracional. Porquê? Porque o que faz que o mesmo investimento tenha um output superior em termos operacionais, em termos de produtividade operacional, é a otimização dos recursos. E a otimização dos recursos faz-se por harmonização, quer dos recursos humanos, quer, sobretudo, do procurement, do equipamento e do armamento. O que nós temos neste momento na União Europeia é, quando a União Europeia age enquanto ator militar, o que nós temos não é um ator europeu. O que nós temos é 27 forças armadas europeias diferentes a trabalhar em conjunto. Mas o equipamento, o fardamento, o armamento, tudo é dividido por 27. Ora, isto em termos de economia de escala é desastroso. Aqui há uns anos atrás, agora não tenho esses números de antes de ver isto, agora não sei, mas aqui há 10 anos atrás, mas imagino que não seja muito diferente, aqui há 10 anos atrás a Europa gastava o somatório das despesas dos 27 países, na altura eram 28, não é? Países, e era importante porque tinha a Grã-Bretanha, porque tinha o Reino Unido. O somatório do investimento ou da despesa militar, como quiserem, em relação aos Estados Unidos era da ordem dos 70% e tal, ou seja, os Estados Unidos gastavam 100%, enquanto que os europeus todos juntos chegavam aos 70%, 60% e qualquer coisa. Sabem qual era a percentagem do produto operacional que esses 70% tinha? 12%. Isto porque, justamente, não há... Portanto, há aqui um fator muito importante, que é o fator investimento, mas há o fator também otimização dos recursos. Nós não sabemos como é que isto vai avançar. Agora, haveria aqui uma oportunidade de fazer um avanço em matéria... A defesa é sempre a coisa mais complicada. Porque envolve comprometimento militar, e quando se envolve comprometimento militar, isso significa arriscar vidas. E arriscar vidas é uma coisa muito difícil para quem toma a responsabilidade de enviar tropas para um teatro de guerra. E até agora, digamos, a legitimidade para fazer isso é uma legitimidade nacional. Se um país decide enviar tropas para o Afeganistão, ou para o Mali, ou para onde quer que seja, o seu Ministro da Defesa e o seu Primeiro-Ministro, o Presidente, são accountable, não é? São responsabilizáveis nas próximas eleições, sendo o que está bem dos abaixo. Isso não existe no plano europeu. E este é um grande problema. Portanto, há esse problema de responsabilização política
E depois há o problema, digamos, dos russos. Eu acho que há uma grande oportunidade nesta altura, não sei se ela vai ser aproveitada ou não, mas nós tivemos na pandemia uma experiência que teve um efeito muito positivo em termos de integração, não é? Que foi a história da compra conjunta das vacinas e depois a história do PRR. PRR, pronto, o Plano de Recuperação e Resiliência, é um avanço extraordinário do ponto de vista da integração e da otimização de recursos. Há alguns setores, na área, enfim, na área da defesa, que começam a falar num PRR defesa. Ou seja, aquisições conjuntas pela União Europeia a serem operadas pelos, digamos, pelas Forças Armadas de países europeus, mas enquanto Europa, enquanto União Europeia. Mas isso precisa da tal componente de responsabilidade, de legitimidade e de responsabilização política que neste momento... Agora, pode ser um ponto importante para a segurança. Finalmente, a questão que o professor coloca e que é pronto, uma questão central, que é o que é que vai ocorrer, se o Ocidente vai manter-se unido ou se vai dividir-se. E esta união ou divisão vai centrar-se a dois níveis. Vai centrar-se nas relações transatlânticas, ou seja, se os Estados Unidos vão continuar a apoiar a Europa e a Europa vai continuar a coordenar as relações com... Enfim, com os Estados Unidos, ou se, desculpem a expressão, os macrons da vida vão começar a autonomizar-se e a ter um discurso diferente. Esse é o primeiro. O segundo é, digamos, os europeus entre eles. Se a coesão entre os Estados europeus, que até agora se tem mantido, com mais ou menos dificuldade, não vemos essa questão... da Polónia, temos a questão da Hungria, com mais, mas se tem mantido, se ela vai continuar. Eu tenho uma impressão, que posso estar redondamente enganado, e vai depender um bocadinho também, quer do que se passar no quadro da União Europeia, quer do que se passar no quadro da arquitetura de segurança europeia no sentido global, mas eu acho que há aqui dois países, dois Estados, que vão ter... que vão subir no peso que têm na Europa e há Estados que vão descer. Eu acho, pode ser que esteja enganado, eu acho que a Polónia e o Reino Unido vão emergir como duas grandes potências. São aqueles que se estão a fazer frente de uma forma clara, aberta, à Rússia, e depois aqueles que vão titubear, que terão maior dificuldade em se afirmar, do ponto de vista. Porque é, como o Pedro disse há bocadinho, este é um turning point. E a vida internacional não perdoa. É terrível. Quero agradecer-lhe muito, e também ao Pedro, por esta tarde. E mais uma vez, eu falo por mim, e estou certo de que falo por todos, porque foi uma linguagem claríssima e de facto, eu estive sempre super, super atento. Foi realmente uma sessão muito interessante. Muito, muito, muito obrigado em nome da Universidade Aberta e em nome de todos os que assistiram. Muito obrigado e até breve.